Olá, aqui é o Vinícius Negreiros. Nessa última segunda-feira, tivemos a celebração do Star Wars Day, ou May the 4th. O 4 de maio é um dia em que os fãs de Star Wars se reúnem e, no momento em que vivemos, de pandemia, virtualmente, para homenagear seus personagens favoritos, assistir novamente aos filmes e discutir a galáxia muito, muito distante. Agora vocês sabem como essa tradição começou? Bem, a tradição teve início da famosa frase do universo Star Wars, que a força esteja com você. Essa frase, como todos sabem, é dita e repetida entre os personagens como uma maneira de desejar ao outro boa sorte. Obi-Wan, may the force be with you. Goodbye, old friend. May the force be with you. A frase tem peso, porque em Star Wars, a força é forte e protege os personagens que a utilizam adequadamente. E aí, através de um trocadilho em inglês, may the force be with you, virou may the fourth be with you. E em todo 4 de maio, de aí então, o Star Wars Day é comemorado. E você? Deixa aí nos comentários o que você fez durante o seu Star Wars Day. Bem, meus amigos, vamos agora falar de Mandalorian. No final do ano passado, nós tivemos a estreia da série The Mandalorian, a primeira série de TV em live action de Star Wars. Que momento! Há quanto tempo nós esperávamos por isso, não é? Em Mandalorian, Star Wars volta às suas origens, mesmo com uma temporada não muito longa, de 8 episódios. Mandalorian consegue reunir os melhores elementos de Star Wars e conquistar a grande maioria da sua fanbase. Embora Jon Favreau não tenha dirigido nenhum episódio, suas impressões digitais estão por toda a série. Além disso, ele escreveu 6 dos 8 episódios. Favreau tem uma habilidade incrível de criar personagens coadjuvantes que funcionam. E isso é algo importante, já que o ator principal, Pedro Pascal, nem sempre esteve na pele do Mandaloriano durante as filmagens. Mas a sua voz, claro, deu ao Mando uma personalidade única. Vale dizer que os dublês, que eram 2, tiveram também um papel fundamental na evolução do personagem temporada adentro. Dividindo o protagonismo com o Mandaloriano, temos o Baby Yoda, que foi carinhosamente apelidado assim pelos fãs, por ser da mesma espécie do Mestre Yoda. Mas até onde se sabe, o personagem não tem nenhuma ligação com o Mestre Jedi. Vale mencionar que a mistura de efeitos práticos e efeitos CGI de última geração fizeram o Baby Yoda parecer muito vivo e muito realista, como poucas criaturas conseguiram fazer com tamanha perfeição em Star Wars. Um outro importante papel para o personagem do Baby Yoda é trazer o lado humano do Mando, fazer do protagonista alguém palpável, com falhas e medos, mas também com coragem e sentimentos. O que, por sua vez, facilitou bastante no fortalecimento do elo com o público. Os 3 primeiros episódios e os 2 últimos são os pontos altos da temporada. Os diretores Dave Filoni, Rick Famuyiwa e Deborah Chow realizaram um trabalho memorável à frente desses episódios. E o 4º episódio, dirigido por Bryce Dallas Howard, eu considero como um grande episódio independente. Gina Carano, Cole Weathers e Giancarlo Esposito são alguns dos atores impecavelmente escalados para essa série. Mas se tem alguém que merece um reconhecimento a mais pelo seu papel, é Nick Nolte, que deu vida ao personagem Quill. Até então, os Ugnaughts eram apenas mais uma raça alienígena na vasta galáxia de Star Wars. Mas o excelente desempenho do ator, que não só empresta a voz, mas, na minha opinião, empresta sim a alma, deu a Quill um protagonismo talvez inesperado. E isso se repete com o droide IG-11, interpretado pelo diretor Taika Waititi, de Thor Ragnarok e Jojo Rabbit. Taika rouba a cena nos episódios 1 e 8 e entrega aos fãs da franquia o droide mais interessante desde o K2SO. Clear of hostiles. One hostile. He's with us. Vale mencionar que, embora num ritmo diferente do resto da série, o episódio 4 introduz um importante personagem, Cara Dune, de uma forma dinâmica e que faz sentido, que encaixa. A personagem vivida pela atriz Gina Carano consegue, ao ajudar o Mandaloriano a treinar e preparar para a autodefesa os aldeões do pequeno e aparentemente vulnerável vilarejo do planeta Sorgan, criar um elo suficientemente forte com o personagem,
O que acaba justificando muito bem, no final da série, o porquê que Cara Dune decidiu se unir ao Mando na missão final. Além do fato da missão envolver, obviamente, o ex-alto comandante do Império, o personagem vivido por Wegner Herzog, o cliente. Mas como nem tudo pode ser 100% perfeito, na minha opinião, o quinto episódio deixa bastante a desejar. Inicialmente, revisitar Tatooine para mim pareceu uma boa ideia. Mas foi quando o Mandaloriano entrou na emblemática cantina, logo no início do episódio, que para mim tudo desandou. Você tinha droids como bartenders, droids, que em Uma Nova Esperança eram proibidos no local. Para completar, ainda são apresentados ao que, para mim, é o personagem mais fraco da temporada. O caçador de recompensas, Toro Calican. Acredito que uma combinação de uma atuação sem brilho por parte do ator, que interpretou Toro, e um roteiro mediano, quando comparado ao resto da série, conseguiram assim desperdiçar a presença da atriz Ming-Na Wen e, consequentemente, da sua personagem Fennec Shand, fazendo desse um episódio pouco interessante. Vejam, ele não é, na minha opinião, propriamente um episódio ruim. Só é fraco e destoa do resto dos episódios da série. Já no episódio 6, temos um episódio não tão importante para a trama principal, mas que consegue ser atrativo visualmente, interessante e, acima de tudo, que consegue criar um ambiente de tensão e suspense que só adicionam para o misto de sensações positivas apresentados nessa incrível série. Ficou para Taika Waititi dirigir o final da série. Sem sombra de dúvidas, o melhor episódio da temporada. Depois de um aquecimento muito bem criado no sétimo episódio, Taika entrega o fechamento ideal para a série. Sua experiência no cinema fez toda a diferença. E a sua atuação no papel do droid IG-11, sem dúvidas, fizeram desse episódio algo incrível e único. O episódio foi filmado com ótimas sequências de ação e toques precisos de emoção. O humor esteve presente, mas sem exageros. E é por certamente ter acertado nessa fórmula que Taika Waititi vai dirigir um novo filme de Star Wars. Notícia anunciada nessa semana, mas sem maiores detalhes ainda. Há quem diga que Jon Favreau e Dave Filoni podem ter, no futuro próximo, o maior poder de influenciar os novos rumos da franquia Star Wars. Se isso for verdade, será uma notícia verdadeiramente boa e animadora. Mandalorian nitidamente deu certo, tendo tudo o que alguém poderia esperar da primeira série de TV em live action de Star Wars. E, portanto, tudo que vier de Star Wars daqui para frente deve ter em mente sempre a emblemática frase: esse é o caminho. This is the way. This is the way. This is the way. Com esse vídeo, eu marco o retorno do Galaxiando ao YouTube. E tenho certeza que teremos muitos outros vídeos daqui pra frente. Lembre-se de se inscrever no canal, caso não sejam inscritos, de curtir e compartilhar o vídeo. Um abraço e que a força esteja sempre com vocês.